Olá pessoal muito boa tarde a todos eu sou o professor Marco Aurelio e esta é a décima primeira aula do nosso curso de tópicos especiais em instalações elétricas de baixa tensão et 081 hoje é o dia 19 de Maio de 2023 e Neste momento são precisamente 12 horas e 59 minutos. Como sempre, estamos ao vivo pela Twitch, então se você está aí ao vivo, você pode aí, é, deixar o seu comentário. Você pode fazer a sua participação ao vivo, porque o, o seu comentário aparece aí na tela para todo mundo. Nós estávamos vendo na, na última aula o assunto dos disjuntores termomagnéticos. Então, vamos para lá. Vamos aqui é, ligar a nossa câmera, a câmera facial, que está aqui. Vamos ver. Pronto, aí estamos. Vamos encerrar o clipe do início da aula. Vejamos aqui. Só esperar que a imagem aqui assentar. Pronto. E aqui está. E vamos também aqui dar uma ajeita. Daqui A imagem ficou para cima aqui. Vamos dar uma melhorada aqui. Está perdendo aqui uma área na tela. aqui, Ok. Vamos lá. E nós tínhamos parado, se não me engano, na, na página 8. Vamos descendo aqui então. Eu até havia deixado ali o raio problematizador aqui. Pronto então aqui a ideia do, do disjuntor a montante a montante a jusante é como a ideia aqui da, do sistema hidráulico então aqui ó isso aqui nós temos o o registro principal aqui da casa aqui ó, o medidor de consumo e aqui nós temos as torneiras aqui então esse registro principal poderia ser, por exemplo, um, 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 é, fazendo comparação com sistemas elétricos, um disjuntor a, a montante. E aqui, isso aqui poderiam ser é, disjuntores a jusante Como nós tínhamos visto na hora passada, cadê aqui? tá longe aqui, né? Seria análogo a esse esquema aqui. Ficou meio longe ali, né? A imagem ficou meio longe, mas tudo bem. Eu até estou considerando aqui colocar essa figura aqui junto ali, porque eu acho que fica mais mais elencado, vamos dizer assim. Porque vem na sequência aqui, né? Aí dá para notar aqui facilmente. Vamos ver aqui onde que era. Pronto, acho que se ficar nessa sequência aqui, acho que ajuda ok o problema é que como sempre temos esse, o problema é que dá da, da formatação então, a gente tem que dar, dar uma ajeitada aqui ok a gente vai fazer aqui tudo em tempo real ok e aqui também essa imagem aqui que acaba atrapalhando aqui vamos ver é, isso daqui vamos ter que né, deixe me ver aqui e vamos colocar aqui Opa! Vamos ver aqui. É que vamos ter que também quebrar aqui. É, toda vez que a gente muda aqui a disposição das coisas, dá uma alterada aqui na formatação, né? Muda, muda tudo aqui. Pronto. OK. O onde é que nós estávamos aqui? Aqui, pronto. Vamos lá. O raio problematizador nunca falha. Vamos ver então. É, tem alguém aí ao vivo acompanhando? Se tiver alguém ao vivo aí, por gentileza dá um aluno no chat aí. Vamos ver aqui os tipos de disjuntores quanto a. Aqui. A. a vamos ver aqui. Quantidade de polos. Nós temos o monopolar para uma fase. O bipolar, duas fases. O tripolar, três fases. E o quadripolar, três fases mais o neutro. Aqui também a, a formatação aqui. Não aceita. Tem que ser um por um? É, tem que ser um. um vamos tentar aqui os dois. Ah, agora deu. Pronto. Por possuírem um acoplamento mecânico. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Espera aí. É, monitorar aqui a, a live aqui. Por possuírem um acoplamento mecânico entre os polos, os disjuntores tripolares e quadripolares não sujeitam os motores trifásicos a uma falta de fase. Aqui, isso aqui já foi, já foi dito antes. O uso, o uso de um disjuntor para o condutor neutro é necessário quando? Vamos aqui dar aqui o format. O diâmetro do condutor neutro é inferior ao dos condutores das fases. Então você, é, você pode, por padrão, usar o, o mesmo diâmetro, a mesma bitola para o neutro. Aí você não precisa usar o o, o disjuntor de, de neutro. Agora se você quer reduzir a bitola para economizar, aí, aí você vai ter que usar o disjuntor porque pode ser que essa bitola reduzida do o condutor de neutro não suporte a demanda de corrente eventual. Mas não é só isso, você não pode analisar esse fator aqui, ó, isoladamente. Tem que analisar em concomitância com os demais fatores aqui. Ó. Aqui, ó, quando existe a previsão para eventuais desequilíbrios nas cargas. Sistema trifásico. Então, mesmo se o seu condutor de neutro é, tem a mesma bitola dos condutores das fases, se existe uma previsão para eventuais desequilíbrios nas cargas, aí também é o caso. Porque de repente o desequilíbrio pode ser muito grande. Vamos lá. E, e também quando é uma potência instalada muito elevada. É o caso aqui da, da indústria. Ok. Agora aqui a localização do, do disjuntor. Aqui na, na instalação aqui. Elétrica. Vamos lá. Ele pode estar aqui. É... Vamos ver aqui, aqui é logo abaixo, né? Seria logo abaixo do medidor de, de consumo de energia elétrica. Então aqui seria o é o disjuntor a montante. Mas observe que o disjuntor aqui ele, ele está abaixo do do medidor aqui o famoso reloginho aqui. Ele é a montante dos outros disjuntores. Vejamos aqui agora o seu disjuntor ele pode estar aqui no quadro de distribuição de circuitos é que são os subcircuitos né, do sistema da instalação e também pode ser que é, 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 pode estar aqui nos comandos elétricos aqui por exemplo, chave, por exemplo chaves de partida vamos colocar aqui por exemplo chaves de partida vamos ver aqui grandezas elétricas relevantes aqui para, para os disjuntores aqui, uh, aqui. aqui ó. relevantes aqui. para a escolha é, de um modelo de disjuntor é, corrente nominal é, máxima corrente em é, é, corrente prevista aqui Para regime contínuo, a tensão de operação e a curva de ruptura. Isso, aqui, isso daqui é, é uma é especificação do fabricante. Feita pelo fabricante. Tá difícil aqui, hein? Na verdade, é feita, é dada aqui, pronto. Vamos lá. Aqui é uma figura aqui do site Mundo da Elétrica. Vale lembrar que a, a, a primeira versão desse curso, por volta de uns 5 anos atrás, é, ela foi inteirinha baseada no conteúdo ali do site, chamado Mundo da Elétrica. Agora, aqui nós estamos com um problema, hein, pessoal? Aquele bug. Olha só aqui, o que foi que eles fizeram com isso daqui, hein? Funcionava tão bem antigamente, estragaram. Olha aqui. Olha isso, pessoal. Vamos lá. Então aqui eu tenho aqui o disjuntor geral do quadro de distribuição, esse é o disjuntor montante. Aqui eu tenho dois disjuntores jusante. É que eu tenho casa A e casa B. Isso aqui é comum quando são casas geminadas. Geminada é, vem de gemini é, em latim, né? Dimini. É que é, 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 são casas conjugadas, né? Então na verdade é a mesma estrutura, né? E aí ela é dividida ao meio Infelizmente eu não tenho que colocar Desse jeito aqui, porque Tá Horroroso aqui Ele nem aceita Aqui é, Colocar no modo centralizado A não ser que eu faça um por um É uma lástima Isso aqui Vamos ver aqui, mas não vai atrapalhar Aqui nós temos aqui um exemplo que eu é feito em CAD, né? É, é, imagem 3D de computador. Aqui é uma instalação monofásica. Tem aqui um disjuntor monofásico. Aqui o medidor. Aqui ó, é, então aqui está marcado aqui, ó, o que vem da concessionária. Aqui ó vem uma fase, um condutor aqui. Ó. Aqui vem duas fases, é uma instalação melhor. Olha isso pessoal, como é que a gente vai agora resolver isso aqui? Vamos ver como é que a gente vai resolver isso. Tá difícil, hein? Então aqui é o disjuntor bipolar. Aqui é uma instalação trifásica. Então aqui é um disjuntor tripolar. Então aqui ó, vinda concessionária aqui ó, as três fases. O neutro aqui é aterrado, que aqui está o, o condutor de terra, aqui, ó, que vai lá para baixo. Então, o neutro da concessionária é ligado aqui ao, ao terra. E, e o neutro aqui da instalação também, né? É, é, vamos dizer aqui, é, é ligado ao neutro da concessionária. E o neutro da concessionária lá no ponto de entrega é aterrado. Mas olha só: então aqui eu tenho dois neutros aqui, né, o neutro que vem da concessionária e o neutro que, que vai para a instalação. E ele fica nessa disposição aqui. Então, quando você vai construir a residência, você tem que deixar desse jeito aqui a, a, a instalação. Quando você chama o técnico, então, quando você chama o técnico, você tem que pagar. Você paga ali pela, pela, pelo serviço de instalação do medidor e depois que você fez o pagamento, aí é agendado. É feito um agendamento. Aí no, no dia é, marcado, geralmente não tem hora. Geralmente, às vezes, o, dependendo da concessionária, é, o agendamento é para dois dias. E acaba sendo complicado. Você tem que ficar 48 horas ali sem energia elétrica, aguardando o técnico. Tem que montar, colocar é, um gerador ali diesel ali para poder ficar lá, né? E aí o técnico chega e ele instala aqui para você esse equipamento que é propriedade da concessionária, não é propriedade do cliente. Agora ele só vai instalar a caixinha se tiver tudo desse jeito aqui, ó, pronto, para receber a caixinha. E é tudo especificado aqui, ó. Tem uma especificação sobre esse comprimento aqui. Se a instalação não estiver desse jeito, não estiver de acordo. Ele simplesmente não instala e manda você fazer o serviço e fazer o um novo agendamento. Aí, ao fazer o um novo agendamento, tem que pagar novamente. Tem que pagar a, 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 visita, a visita do técnico. E ficar lá esperando por 48 horas. Então, tem, tem todo esse cuidado aí. É por isso que muita gente gosta, é, prefere, às vezes, é, é, pegar a casa com a instalação já feita. Muitas vezes o proprietário que quer vender ou alugar uma casa ele prefere deixar aí o, o medidor porque ele sabe que é mais fácil, especialmente para alugar, né? é mais fácil alugar uma casa com já, já tendo aqui o medidor. Senão o inquilino vai ter que lidar com esse aborrecimento né? de ter que fazer o agendamento, ficar lá aguardando ali a, a instalação. Mas que, que absurdo que é isso aqui, hein, pessoal. Vamos lá, vamos tentar aqui corrigir esse bug aqui. Vamos lá. E olha que interessante aqui, ó, aqui ó tem, tem essa peça metálica que é um trilho de individual aqui. Ó. Você não pode parafusar o disjuntor. Então a própria caixinha aqui ó, já tem isso daqui ó. olha aqui ó também aqui do lado aqui ó tem essa essa peça aqui com o triludinho para você colocar os disjuntores. Embora esse daqui seja disjuntor antigo né de parafusar mas que seja. Aqui também esse aqui é um medidor modelo antigo né. Hoje em dia não se usa mais esse, esse, esse modelo aqui. E aqui também a instalação ficou mal feita né ficou com os fios aqui tudo fios bagunçados né. Aqui esses blocos vermelhos aqui são os é, é, dispositivos é, é, de proteção contra surtos DPS. A gente vai ver mais para frente. Aqui ó, nós temos um trilho DIN para acomodar esses DPS. Ok. Vamos lá então. Aqui um outro exemplo então vejamos aqui nós temos o barramento o mantente costuma fazer assim ó desse jeito aqui ó. barramento maciço aqui ó aqui é trifásico aqui a, a instalação ficou ficou estranha porque parece que está de cabeça para baixo mas não né olhando aqui ó essa estampa aqui ó, do disjuntor dá para ver que a foto foi tirada corretamente né ela não foi tirada feita de cabeça para baixo, mas tá aqui tá estranho porque a aqui ó tem temos esses três condutores aqui ó aqui que parece que é o, o ponto de entrega não é mesmo então aqui parece que não, não respeitaram a, a regra né? então a, a energia vem daqui de baixo é que também ficou estranho porque Aqui é o, aqui em cima é o Line, aqui embaixo é o Transmission, como diz a regra, né? Então, esses três condutores vermelhos tinham que ter vindo daqui de cima. Seria como aqui, por exemplo, ó, vamos girar isso aqui. Vamos ver aqui. Opa, aconteceu aqui. Vamos tentar mais uma vez aqui. Então, olha só. Não é assim, porque aqui, ó, esse disjuntor tá, tá, tá de que vai ser para baixo aqui, né? Aqui. Mas é, olhando tudo o resto deveria ser assim, ó. Chega aqui a energia elétrica. Aí entra pelo line e sai pelo transmite aqui tem o, o barramento aqui, onde eu pego aqui os, os, os disjuntores. Aqui, ó. Só que aí o resto da instalação tem que vir por baixo. né? O terra aqui, ó, tem que vir para baixo. É por isso que a gente sabe que a foto não é assim. A foto, vamos ver aqui, é assim mesmo. Porque olha aqui, ó, o terra que vem para baixo. Mas está estranho, né? Está estranho. Aqui ó, nós temos o, o barramento aqui ó, de terra e aqui ó, o barramento de neutro. A gente vai ver mais para frente essa questão aqui. ó Desses barramentos de neutro e de terra. Ok. Mas eu não gostei dessa instalação aqui. Eu achei que ela ficou... Mal feita, mas tudo bem. Vamos lá. Muitos equipamentos possuem diversos valores de configuração para corrente nominal, para diversas etapas do ciclo de funcionamento, para efeito de cálculos. O maior valor deve ser escolhido. Então é a, a, a pior situação. Isso vale, por exemplo, vamos supor uma máquina de lavar roupas ou lavar louças. Dependendo do modelo tem aquela etapa em que a água é ferva, né? então que é a hora em que consome mais energia elétrica. Então a especificação de potência do equipamento é para essa situação a situação de maior consumo de energia elétrica. Os dois tipos de disjuntores mais comuns é, vamos colocar aqui no Brasil são vamos lá, o Nema, padrão norte-americano, é, cor preta. EODIN, padrão europeu, cor branca, vamos colocar aqui, pronto. A, a, a sigla NEMA, a gente já falou sobre isso lá no começo do curso, é, National Electrum, Electrical Manufacturers Association, Associação dos Fabricantes é, Nacionais é, de, de Dispositivos Elétricos dos Estados Unidos. E o DIN, nós já falamos sobre isso daqui, é esse nome aqui, que é o Instituto Alemão de Padronização. Vamos colocar aqui para o, o pronunciador aqui, vamos ver. Vamos aqui pedir para ele pronunciar aqui. Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos habilitar aqui para vocês. Aqui, Deutsches Institut for Norman, Deutsches Institut for Norman, Deutsches Institut for Norman. Ok, acho que deve ter dado para vocês aí escutarem aí a pronúncia, uh, não sei se vai sair aqui nesse nesse microfone. Agora que eu notei aqui que uh, a execução que eu tinha feito saía só no para quem está ao vivo. Deixa eu tentar aqui mais uma vez aqui. Deutsches Institut für Norming. Deutsches Institut für Norming. Deutsches Institut für Norming. Ok, então vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos ver aqui. A principal diferença aqui é entre os dois tipos é o Nema, aqui é, tem uma ação unicamente térmica, que é o bimetal. Bimetal aqui, é, é, é ou termopar. É a mesma coisa. E o Gin. Aqui é ação térmica e magnética. É bimetal mais bobina. A gente vai falar mais sobre isso daí na sequência. É, vamos ver aqui. Aqui deu uma quebrada aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. É, não tenho o que fazer aqui. Eh, é, deixa eu ver aqui. Será que isso aqui vai caber ali? o esse cap cabe. É, e É, mas não vai adiantar. É. Vamos lá, então, vou pegar aqui o raio. Então aqui é o NEMA e DIN. Aqui é o material. O NEMA é resina sintética resistente ao calor e quimicamente estável. O DIN é feito de poliéster. A capacidade de interrupção. O NEMA aqui é um disjuntor de... É, vamos ver aqui. No caso de um de 25 amperes NEMA, ele possui capacidade de interrupção de 3.000 amperes. Já um de 25 amperes da DIN possui capacidade de interrupção de 4,5 mil amperes. Aqui, pela grandeza, aqui, então isso daqui é corrente nominal e aqui é corrente de curto-circuito. Característica do disparo magnético. Aqui é o NEMA tem disparo sensível. A destrava depende da grandeza da corrente. A proteção é apenas por um elemento bimetal e o seu disparador não é bobinado, porque a bobina é do circuito é, magnético. Vamos ver aqui. Ah, já no, no caso do JIN, é, ele possui disparo independente é, a ação térmica e a ação magnética são independentes. Seu limiar ocorre com múlti múltiplo decorrente nominal, ou seja, independente da potência da, da corrente ele aqui tá estranho né potência da corrente né Mas vamos ver, vamos VER aqui ele terá sempre dois tipos de atuação um uma atuação contra curto circuito bobina e outra contra sobrecarga bimetal falaremos mais sobre isso na sequência elemento de fixação o Nema possui bornes pinos que fixação aqui dos fios né os condutores aqui no Juntor o NEMA possui bornes, pinos que fazem ligação ao circuito elétrico externo, com parafusos tipo oleal, o que pode causar soltura do cabo em longo prazo, especialmente se existe aí uma tripidação. Já no caso do din, é um terminal do tipo braçadeira com ranhuras que impedem a desconexão, mesmo em caso de tripidação. Aqui é o elemento de extinção do arco voltaico na hora da abertura do contato. No caso do, do Nema, é apenas uma chapa dobrada. No caso do Jim, é, possui uma câmara de extinção equipada com alet aletas. Aqui, não é alertas, é aletas múltiplas. O texto aqui está meio estranho. Aqui, características dos contatos. No Nema, possui apenas material sintetizado. Contato elétrico aqui. Né? E no Jim, aqui, contato se vestido de prata. Aqui é, não é o contato. Da chave que abre e fecha Dentro do disjuntor É o contato com os condutores De cobre Então no caso do DIN é, é A parte que faz contato Com os fios externos é, é revestida de prata Tendo maior resistência térmica E elétrica Ou seja, você não vai derreter né? Em caso de curto circuito Vamos lá Aqui nós temos os disjuntores NEMA só que no formato antigo. Então isso aqui é unipolar, bipolar ou tripolar. Aqui no caso o unipolar é de 20 amperes, o bipolar é de 25 amperes e o tripolar de 60 amperes. Mas aqui é apenas um exemplo. Então aqui ó, estão, estão aqui os parafusos aqui. Tem uma proteção externa aqui, né? Mas ainda assim, é, esse daqui é o modelo antigo. Isso daqui também você tem que ter uma força na mão muito grande. Não é qualquer pessoa delicada que consegue Aqui, ó é, é, é acionar isso aqui Pra soltar é mais fácil Porque tem a mola, né? Então, para soltar Deixa eu ver aqui você, você apenas levanta aqui, né? Apenas levanta É mais fácil Mas pra ligar, você tem que abaixar aqui Tem que fazer muita força mesmo É bem, é bem desconfortável Especialmente o, o tripolar aqui Tem uma marcação aqui Escrito OFF aqui, ó Ok. Agora vamos ver aqui o NEMA modelo novo. Aqui está o NEMA modelo novo. Dê uma melhorada, né? O parafuso fica aqui embutido. Ó. A chance de haver um contato acidental é menor. Não tem o perigo do parafuso soltar. Com esse formato antigo aqui era muito comum perderem o parafuso. Eu lembro que num, num local onde eu morava na época da faculdade, tinha um. Inclusive era trifásico, né, porque eram vários kitnets E tinha alguns parafusos faltando. A pessoa vai soltando aqui, ó, o parafuso cai e a pessoa é, é, deixa sem mesmo. Então aqui, isso aqui tem esse problema de você perder o parafuso. Aqui não, né? Aqui no modelo novo, aqui não tem como o parafuso sair. E aqui também ó, nós temos um sistema de ganho. Aqui, ó, então é mais fácil levantar. Isso daqui na verdade faria errado, né? Para você ligar você tem que levantar aqui, para desligar você tem que abaixar. Então para desligar é mais fácil porque tem a mola, né? Aqui eu faria errado aqui. Para desligar é mais fácil porque tem a mola aqui. Né? agora para ligar para levantar esse daqui é difícil, porque você tem as três molas em paralelo aqui, né? Já aqui não, né? Aqui tem um sistema de ganho aqui, então é bem mais fácil, que não tem que fazer tanta força. Ok. Agora, aqui o. Mas lembra que os dois são válidos hoje. Os dois são permitidos hoje. Aqui o padrão DIN. Então, aqui eu sei que visualmente ele é bem diferente. Não tem como confundir. Aqui, nesse caso desse fabricante, eles usam esse sistema de cores para facilitar o entendimento. Esse daqui, ó, que é o de 6 amperes corrente nominal. Esse daqui é o de. 63 amperes nominal 63 amperes é o máximo que esse, que esse fabricante produz para disjuntor DIN Esse 6 amperes é o mínimo que ele produz e esse aqui é o unipolar, esse que é o bipolar esse aqui é o tripolar, está marcado aqui ó. 3, 2 e 1 aqui aqui ó, tem 1 e 0 que eu indicando que para cima é ligado para baixo é desligado okay? esse, esse, essa janelinha aqui é o trip indicator que a gente vai ver aí depois. Então esse fabricante aqui usa esse padrão de cores. Mas infelizmente não é universal. Cada fabricante faz de um jeito. Aqui nós temos um modelo quadripolar. Então é três fases mais o neutro. E geralmente é especificado. O neutro ele fica na, na, geralmente na ponta direita aqui. Geralmente. Porque o disjuntor de neutro ele tem algumas pequenas diferenças. Geralmente. É, vamos lá aqui é, na hora que eles tiraram essa foto aqui eles deram uma editada eles apagaram as inscrições mas em um modelo real aqui da VEG tem inscrições aqui é, passando aqui as especificações vamos lá aqui a vista interna dos dois tipos deixe-me ver aqui Inspecionar a Live Então esse daqui é o, o, a vista entrando do Todim Então isso daqui ó, são as aletas para a extinção de arco Então isso daqui é a câmara de extinção de arco Isso daqui é a bobina para o efeito magnético Ou seja, a bobina aqui serve para da proteção Para disparar, para desligar em caso de curto circuito Porque o, o, a bobina Ela é um limitador de corrente, né? É um filtro passa-baixa de corrente. Vamos ver aqui. Aqui, onde que está aqui o termopar? Bom, aqui, aqui é, é, é a parte mecânica. Em algum lugar aqui fica a mola, fica aqui escondida em algum lugar. Agora, aqui me parece que é o termopar. Tá me parecendo aqui ser o termopar. Vamos dar uma espiada aqui. Então aqui é terminais com entradas maiores, isso aqui é para propaganda, né? Aqui os terminais aqui. Veja que ó, o parafuso ele não cai, ó, tem uma proteção aqui, ó. Então impede que o parafuso caia. Mas ver aqui, ó, a indicação do status, ligado desligado. Aqui ó. É aquela janelinha. Então isso aqui não é o trip indicator. O trip indicator é para outros modelos. Mas então, se tiver vermelho aqui, a janelinha é desligado. Se tiver verde, é ligado. A janelinha que tá aqui, ó, aqui dá para ver aqui. É, apesar de que aqui ele tá no modo desligado, né? Mas ok. Era para estar tá vermelho, né? Bom, tem, tem que ver lá qual, qual é, o que o fabricante quer dizer com aquele negócio lá. Vamos ver aqui, aqui a manopla colorida que indica a corrente. Então, isso é para aquele fabricante, né? Mas nem todo fabricante usa a manopla colorida. Aqui, preside fica são com trava de posição. Facilita e torna mais rápido o engate do dispositivo ao trilho DIN 35mm. Aqui aqui está. Ele tem algum lugar aqui, um sistema de travas aqui, para você tirar ele mais facilmente. Aqui os bornes protegidos. Cadê aqui? Aqui, então você vai enfiar o fio por aqui. Será que isso daqui é o contato de prata? Talvez seja isso aqui, ó. Talvez isso aqui seja o contato de prata. Pode ser. Vamos ver aqui: 6 é, aqui é a bobina, alta performance. Para desligar o juntor em caso de curto-circuito. E a câmara de injeção de arco-voltaico com 9 lâminas. São 9 lâminas porque elas fracionam o campo elétrico, né? Então elas trabalham com campo elétrico menor. Então elas são mais sensíveis. Aí. E, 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 tem que ir para, para o resfriamento também, né? Aqui das lâminas. De forma rápida e eficaz. o arco voltar, e vai até a sua completa extinção. Okay. Agora, esse daqui é um modelo NEMA. Então ele não tem a bobina. Aqui está a câmara de extinção de arco. Aqui ó, dá para ver a mola. Tem duas molas. O bimetal deve, é isso daqui, ó. Isso daqui é o Thermopar, ou bimetal. Então ele é bem mais simples. Mas nenhum, nenhum disjuntor é desmontável. Nenhum desses disjuntores aqui de uso residencial são... Reparáveis, consertáveis. Então aqui é uma comparação. Esse aqui, ó, esse, esse aqui é um, um disjuntor DIN, mas ele é mais simples. Aqui, ele tem só quatro lâminas aqui. Ó. O outro tinha nove, né? Aqui está a bobina. Acho que aqui está o Thermopar. Imagino que seja isso daqui. Agora aqui é o Nema. O, o Nema, então, é bem mais simples, né? E também é bem mais antigo. Aqui, ó, é imagem satírica. Isso daqui foi um internauta. O internauta tirou essa foto aqui. Porque realmente, olha só: é, furaram essa placa de ferro, de metal aqui. Colocaram esse parafuso aqui, ó. Colocar esse fio aqui. Realmente é, é, é um absurdo, né? Agora, se você pensar em termos infantis, faz sentido, né? Então, uma pessoa que possui um QI baixíssimo, ou uma instrução baixíssima, realmente faz sentido mesmo, né? O cara ó, resolvi o problema, pronto, ó, não fica mais caindo aqui. O chuveiro não vai mais desligar. Mas, né? Aquela velha pergunta, né? Mas. Vamos lá aqui, o dimensionamento através das curvas características. aqui Seria o mini disjuntor que é o disjuntor de uso é, residencial. Vamos só formatar aqui. É, como eu sei que vai dar aquele bug e não vai funcionar aqui, Pô, precisava quebrar a página desse jeito aqui. Então eu já vou dar aqui um CTRL-C, Ctrl V. Vamos lá. Vamos lá. Ah, será que aqui, aqui foi a primeira vez que eu falei de mini-disjuntor? Página 14? Vamos ver aqui. É. Então vamos dar uma especificada aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Pena que o Word não mostra para gente aqui a página vigente aqui. Pronto, vamos ver aqui. vamos ver olha só mini disjuntor é a categoria de disjun... disjuntores de é, menor potência é, mini disjuntores são desenvol Desenvolvidos para aplicações residenciais, ok. Aqui, vamos agitar aqui. Vamos aqui também, eh, é, liberar aqui. Então, tem a curva B, curva C, curva D. Então, não tem curva A por razões fonéticas. Né? Você fala curva A, curva A. Parece que sumiu a letra A, né? ficou só curva. Né? Então, preferiram chamar de curva B, curva C e curva D. Estranho, mas é assim mesmo. Razões fonéticas. Será que ele vai aceitar aqui? Uh, vamos, vamos dar uma melhorada aqui. Pronto. Vamos lá. Pronto. Agora aqui vamos, vamos reduzir um pouco aqui, para caber melhor. Cadê o raio? Perdi o raio. Perdi. Vamos lá então. Vamos aqui. Inserir. Então, olha só, aqui é a curva B, curva C e curva D. A gente vai ver qual é a situação onde você usa essas curvas. Então, aqui nós temos aqui ó, os múltiplos da corrente nominal. Aqui é o tempo. Aqui é o aqui é, aqui. Isso aqui é, é um é, minuto. É um minuto, 120 minutos, duas horas. né? Aqui, é, isso aqui é um segundo. Então, o disjuntor aqui é da curva B. Para 4 vezes a corrente nominal ele leva 1 um segundo para desarmar. Agora aqui um, um da categoria da curva D, é, ele leva 1 um segundo para desarmar aqui ó, para 15 vezes a corrente nominal. Agora aqui um, um da família da, da, da curva B aqui, ó, é, ele. Deixa eu ouvir aqui, ó, ele vai até 6 é, segundos aqui, ó. E ele suporta até 5 vezes a corrente nominal. Então, um da curva B, ele foi feito para ter aqui uma corrente de sobrecarga entre 3 e 5 vezes a corrente nominal. Um da curva C, é, entre 5 e 10 vezes a corrente nominal. E um da curva D, entre 10 e 20 vezes a corrente, de, é, corrente nominal. Vamos ver aqui, ó, podemos até escrever aqui. Aqui sobre carga entre 13 e e 5 vezes a corrente nominal curva C é, vou até copiar aqui é entre 5 e 10 vezes a corrente nominal e a curva D, vamos ver aqui, sobrecarga entre 10 e 20 vezes a corrente nominal. Ok, vamos um, ver aqui, tá tudo certo. Vamos ver então aqui. Curva B aqui, ok, já falamos isso aqui. Vamos ajeitar aqui. É, chuveiros aqui, ó, aquecedores, lâmpadas incandescentes. Cargas resistivas em geral, nas quais não é prevista grande variação no consumo de energia elétrica. É, vamos ver aqui. aqui não definem se corrente de partida. É, vamos ver aqui. aqui máquina de lavar roupas, máquina de lavar louças. Tomadas de uso geral, ok. Curva C. Corrente de ruptura entre 5 e 10 vezes a nominal. Ok. Então, esse é o caso de bombas de piscinas. Porque na bomba você tem o, o efeito da partida, né? A, a partida tem que ser suave, não pode ser partida direta. Corrente de partida elevada devido ao golpe de ariete, ou ariete. é o é, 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 é que acontece com bombas. É, condicionadores de ar contém a bomba do gás refrigerante com alta corrente de partida. É, reatores. Requer circuito Starter. Fornos de, de microondas. ondas okay. Curva D. Corrente de ruptura entre 10 e 20 vezes a corrente nominal. São motores grandes, aqui, acima de um cavalo. Transformadores, soldadores, etc. Ok, vamos ver aqui como é que tá aqui o nosso temporizador, nosso timer. Ok. Vamos ver aqui o disjuntor para aparelho de ar condicionado. Deixa eu beber minha água aqui. Vamos lá. A gente já sabe que tem que ser um disjuntor específico para ele. Só para ele. Então aqui, ó, usar um circuito exclusivo, mesmo que a corrente seja inferior a 10 amperes. Não usar para o cálculo da corrente nominal o valor da potência em BTU. Não, isso não importa. O que importa é a potência elétrica. A potência mecânica e a potência térmica são irrelevantes aqui para nós aqui. É, observar o porque, porque esse fator BTU aqui está à mercê da, do rendimento né mas para nós aqui o rendimento não importa o que importa é o consumo de energia elétrica apenas isso vamos ver aqui observar o fator de potência usar modelo com curva C vamos ver aqui ó, tipos de estruturas e disjuntores em relação às curvas B C e D vamos lá vamos formatar aqui são os, os três tipos aqui. Só que. Vamos lá. Disjuntor fechado. Mini disjuntor, nós, nós, nós já falamos sobre ele. Disjuntor em caixa moldada e disjuntor aberto. Somente é, suporta corrente de curto-circuito de até 150 mil amperes. Olha só, hein? Mas então, para residências, é, é, é só esse daqui o disjuntor fechado. Aqui, vamos colocar aqui para instalações residenciais. Vamos ver o que nós temos aqui. Mini disjuntor. Aqui, é, norma. Será que, eu, será que eu peguei aqui a capa da norma? Ah, tá ali. Vamos lá. É, baixa tensão. Ou seja, até Até 1000 volts RMS, alternados é, Tensão de no máximo Ah não, porque baixa tensão é, é Até 1000 volts RMS Pela definição Mas aqui no caso especi, específico Aqui do disjuntor é até 440 volts Alternados aqui é, Podemos até melhorar aqui, ó, é, volts, aqui, RMS. Porque realmente, né? porque acima de 440 volts, é, aí é um outro padrão de isolação, né? Tanto é que os motores trifásicos de 12 terminais é, só podem receber a tensão de 440 volts no máximo, né? Eles não podem receber a tensão de 720 volts. Vejamos aqui, seletividade classe A. A parte do motor nós vimos na aula extra de ontem, do dia 18. Assista lá. Vamos ver aqui, seletividade classe A limitador de corrente. A gente vai falar mais sobre essas classes. Deixa eu ver se a gente já não falou aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui. Uh, Ctrl-L classe C. Ah, tá aqui, ó. nós já falamos. Aqui. Classe A são os limitadores de corrente. Classe B são os seletivos. Ok. Então já foi falado. Vamos lá, vamos retornar para a página 15. Aqui. Suporta corrente de curto-circuito de até 15 mil amperes, 15 quilomperes construção modular, é, você vai colocando um do lado do outro né, no jean aqui, montagem padrão é, din. É, isso daqui ó é, é, é padrão din 35 mm aqui, é, aqui, é, aqui no caso Nema né, aqui, caso é, caso é, é, exceto é, é, disjuntor nema, porque o nema ele não não é para não é esse encaixe como nós vimos aqui, ó. Ah, olha só aqui. Agora que eu estou percebendo aqui, ó, o nema agora ele é que é o nema antigo. Tinha esquecido desse detalhe. O nema antigo é de parafusar. O, o nema moderno, Aqui dá para ver, ó, ele agora que permite o, o encaixe. Empalei em, em trilho Cadê aqui? Pera aí. Deixa eu... Pegar aqui. Tava, tava marcado em amarelo ali. Quero tirar aquela marcação ali. Ah, mas... Como oh, que praga que é isso aqui? Pronto. Mas aqui eu quero agora tirar isso aqui. Pronto, então aqui, eh, é, é, isso, isso aqui é inclui, é, é moderno pronto. Não o antigo. Agora. Aqui vamos, vamos, vamos colocar isso aqui, essa questão aqui. Onde que eu posso encaixar isso daqui? Pode ser aqui. Vamos ver aqui. Uh, aqui. o mo modelo eh é, é Nema atualizado permite encaixe em trilho din aqui. É. O modelo Nema antigo é, permite fixação apenas por meio é, de parafusos. Fixação aqui é, é, no, no painel pronto. É, vamos lá. Mas eu não tenho certeza agora, mas parece que o modelo moderno ele também permite fixação por parafuso. Eles não abandonaram, se não me engano, mas eu não tenho certeza. Então, eu não vou afirmar nada. Você pode depois pesquisar aí, você. Vamos lá. Vou pegar isso aqui. Porque eles mantiveram a, a possibilidade de fixação por parafuso para que ele seja compatível com... Instalações mais antigas aí, mas eu não tenho certeza, então não vou afirmar nada. vou Vamos lá. É... Disparador não ajustável, ou seja, a curva, né? A curva aqui, ó, é BCD, isso daqui é, é, é definido pelo modelo. O fabricante definiu. Você não tem como fazer ajustes, como modificar o comportamento do disjuntor. Aqui está a Norma. A BNT NBR. O que é NM, hein? Não sei o que é NM. Se você souber o que é NM, coloque aí nos comentários aí, no vídeo do YouTube. 2004? Será que está em, em, ela está valendo ainda ou ela foi cancelada? Então entra no site lá da BNT Catálogo e verifique se ela está em vigor ainda. Ou se ela foi substitu substituída por outra norma. Vamos ver aqui. O disjuntor motor. Aí é outra norma. Aqui. Então o que eu vou fazer aqui. Eu vou pôr na sequência aqui. Vamos pôr na sequência. Porque aí. Também aquelas as. normas aqui ficam. Uh, deixa eu ver. Ah não, vamos deixar assim. Disjuntor motor, aqui a norma é outra aqui. IEC é baixa tensão. Então a sabe baixa tensão é, é, é abaixo de 1000 volts. Seletividade classe A, limitador de corrente. Disjuntor termomagnético específico para a produção de motores elétricos. Por quê? Porque tem que lidar com a alta corrente de partida, que pode ser até, digamos, 8 vezes a corrente nominal. Isso se o motor partir em vazio. Vamos lá. Age como fusível. Aqui, olha só. Como, então ele protege contra curto-circuito. Como disjuntor e como relé térmico. Ao mesmo tempo. Tem até um comentário. Inclusive, agora que me, me ocorreu aqui um detalhe. se eu voltar naquela tabela que tinha lá em cima. Tabela comparativa. É porque tinha um asterisco. Aqui, ó, 3 e 4,5 kA depois você vai vai nesse site aqui ó, e dá uma lida. O que que é? O que quer dizer é esse asterisco? Aqui, Qual é o comentário que o, que o que o engenheiro fez ali? Vamos lá. É, vamos ver aqui. Relé térmico ao mesmo tempo. Qual é o comentário que o relé térmico será visto mais adiante? É no no assunto de relés de proteção. É outro capítulo. Vamos lá, é O disjuntor motor que pode ser usado como interruptor manual para motores. Porque o disjuntor ele não foi feito para ser um, um seccionador. Mas no caso do disjuntor motor, sim, é uma exceção à regra. É, fixação entre trilho de e 35mm. Suporta a corrente de partida do motor, podendo chegar a 10 vezes a corrente nominal. Possui recurso para ajuste da corrente nominal que é o, é, o, é o relé térmico interno aqui, é porque você pode mudar o, o, o tipo de motor, né? Aqui, aqui é, o ajuste serve para adequar a curva. Vamos ver aqui, aqui. É, só queria ver o um negócio aqui. É aquele que está aqui, a curva característica do disjuntor ao motor é, é, protegido pelo disjuntor. Ok. É, oferece proteção contra curto-circuito no valor de 13 vezes a corrente escolhida. É 13 vezes. aqui. Estaria aqui, né? Estaria por aqui. Curva D, então, seria aqui. Possui comando de teste para o desarme, que é o trip que eu falei agora há pouco lá, por engano, né? Mas o trip não tem nos disjuntores, nos mini disjuntores. Mas aqui tem. É, então é você simular uma sobrecarga para ver se o disjuntor está funcionando mesmo. Vamos ver aqui. A gente vai falar sobre esse trip aqui. Estranho que eu não tenha falado antes. Vamos ver aqui. Vamos lá para o início aqui. Vamos ver aqui se eu falei sobre esse trip. Trip. Ah falamos sim. É, ah é o design automático. É o, é, tem o, o teste que é o Push to Trip. Não disponível nos modelos residenciais. Ah tá, então falamos sim. Ótimo. Ok, vamos lá, vamos descer aqui. Então, aqui seria o Push. Push to Trip. Uh, vamos lá. Então, aqui está a norma. Então, aqui está pequenininho. Aqui, mas está escrito aqui. Ó, Low Voltage. Switch Gear and Control Gear. Part 4. One. Eh, con contact. Contactors and motor starters. Electro-mechanical contactor and motor starters. Aqui está. Aqui os disjuntores, motores, alguns modelos. Isso aqui eu é o de apertar, se aperta aqui o on-off. Então ele já age como botoeira, né? A gente, a gente viu as botoeiras lá em capítulos anteriores né? sobre seccionadores. Então aqui ele já tem a botoeira embutida. Aqui é o line, aqui é o transmission. Aqui a regulagem aqui da corrente nominal de 6A até 10A. Aqui ó, o, o teste aqui, ó, Push to Trip. Aqui, ó. Então, você vai com o um dedo aqui para testar se ele desarma mesmo. Esse daqui ó, agora é, é, é rotacional, aqui, ó, mas também é a ideia da botoeira. Esse daqui ó, você vai com a mão aqui, você dá, dá uma girada aqui. Todos eles têm o um controle. Aqui, ó. Esse aqui vai de 24 até 32 Amperes. Esse daqui vai de. Aqui é 2,5, não dá para ler aqui. Esse daqui vai de 12 a 18 amperes. Classe 10. Aqui, OK. Limitador de corrente. OK, esse aqui de apertar. Então, tem vários modelos aí. Vamos lá, então são disjuntores motores. Agora, aqui o disjuntor em caixa moldada. Então em inglês é MCCB Molded Case Circuit Breakers aqui. Vamos ver aqui é, é sempre tripolar Na verdade eu Acho que esse daqui também Ele é sempre tripolar O disjuntor motor Deixa eu fazer um teste aqui Vamos ver aqui Vamos pesquisar aqui é, disjuntor motor. É sempre tripolar. É, vamos ver aqui. É, unipolar. Será que tem? Não, não tem. Deixa eu, deixa eu tentar como unifilar. Não, não tem. É sempre tripolar mesmo. Podíamos ter é, colocado aqui a, essa especificação aqui, né? Agora aqui não copie. É, então eu vou ter que fazer é só aquilo que eu tinha é, falado antes. O E não permite aqui. Vamos lá, vamos ter que colocar aqui. Ok. A que dar uma separada aqui, mas é até bom porque isso aqui ficou muito pequeno, não tava dando para enxergar aqui. Isso aqui também estava muito pequeno. Isso aqui vamos quebrar aqui, pronto. Disjuntor e tal, parara, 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 tripolar, baixa tensão, corrente nominal de 40 a 3200 amperes ou 3,2 kA. Então, seleção de classe A, limitador de dor de corrente, maior robustez em relação ao mini-disjuntor. Aqui eu falei qual que é, aqui é a, a classe aqui desse daqui, o motor. Também aqui é a classe A. Ok. É, maior robustez em relação ao mini disjuntor. Vamos tentar aqui. Pronto, assim. É, então, aqui ó, ele suporta mais choques mecânicos, suporta mais trepidação e suporta é, é, temperaturas elevadas. Então, ele é, é, é melhor do que o, o de uso residencial. Ele possui maior rigidez dielétrica na carcaça. Capacidade de isolação né? elétrica. Interrompe correntes de curto circuito de valores elevados. Aqui, dá para ver aqui. Não desmontável. Então, é, nem, mas nem o mini disjuntor né? também é, é desmontável. Ampla variedade de disparadores e acessórios. Ah, isso aqui também é novidade. É, aplicações industriais, comerciais e prediais alguns modelos são ajustáveis alguns modelos possuem medidor de consumo embutido que é oferecido pela concessionária então tem o ligado que é o vermelho e o desligado o verde isso aqui também vale para o o, o disjuntor motor né mas no, no disjuntor motor tinha outros modelos aqui né então a gente não pode generalizar ok então aqui ó, temos aqui vários modelos de juntores em caixa moldada. Vamos pegar aqui o raio. Aqui eles estão em escala. Só que as duas fotos estão fora de escala, porque esse daqui seria esse daqui. ó. Então aqui essa foto que está mais de longe, essa foto que está mais de perto. Por isso que eu coloquei essas setas aqui você ver que esse daqui é realmente enorme aqui ó Ele usa até lingotes aqui ó para fazer as conexões aqui com dois parafusos então é para suportar correntes aí acima de mil amperes e você vê que eles são especiais porque eles têm a posição intermediária aqui ó então essa chave aqui tem três posições a gente vai falar sobre isso então isso daqui não é defeito não é assim mesmo vamos ver aqui é... Aqui, então, eles são desmontáveis aqui. Vamos ver aqui. Não, é, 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 ele, ele é não desmontável a parte interna, onde fica a bobina e a câmara de extensão de arco. Aqui, mas a, a tampa... Aqui. A, é, aqui Vamos escrever aqui. A tampa frontal é removível para a instalação dos acessórios. Pronto. Então aqui a gente pode retirar essa tampa frontal aqui. Joia. Aqui deu uma quebra aqui, vamos lá. A alavanca aqui que essa parte aqui, que aqui possui três posições. Vamos pegar aqui ó, o pincel. Então aqui eu tenho a off, extremidade para baixo na cor, é, aí, para baixo fica aparecendo aqui o lado verde. É, on, aqui extremidade para cima fica aparecendo o vermelho aqui. Ok. E trip que é a posição central, quando o selecionamento é automático, então aconteceu uma falha, uma falta. É, vamos ver aqui, vamos dar uma melhorada aqui. Existe um botão vermelho chamado Push to Trip, aqui ó, aqui embaixo aqui, que age como um teste para verificação do correto funcionamento do sistema de desarme. A gente Já falou sobre isso é, no, no início dessa, desse capítulo. Opções aqui ó, nós temos o fixo que é o normal, sem opções, sem opcionais aqui. Então aqui a tampa frontal não é removível. Tampa frontal não removível e o, o extraível que a tampa frontal pode ser extraída a fim de acessar os acessórios opcionais vamos ver aqui ok é, acessórios do disjuntor de caixa moldada extraível é, vamos ver aqui deixa eu só ver uma coisa aqui Isso daqui eu vou colocar aqui em cima aqui, porque vai economizar lá aqui. Opa! Mas o que é isso? Ah, ok, pronto. Acho que agora vai caber aqui. Não. Não coube aqui. É, então vamos ter que quebrar aqui. Acessórios do disjuntor de caixa moldada. Nós temos a bobina de disparo, semelhante ao contator, a um contator é, desligamento à distância. Vamos melhorar aqui, peraí. De disparo para desligamento à distância. Semelhante a um contator, já aqui. É, eh. VIDE CAPÍTULO SOBRE CONTATORES OK Nós temos aqui o contato auxiliar que é um SPST Single pole Single Through que é, é indicativo do estado do disjuntor O contato é, é, é fechado quando o disjuntor está no modo TAPE Então isso aqui é uma sinalização de falta Então isso daqui Permite a monitoração, né? Vamos ver aqui. Peraí. Acionamento rotativo manual. Acionamento sem precisar abrir a caixa do painel. Fica em, é, em cima da tampa. A gente vai ver a foto aí. Vamos ver aqui. Vamos colocar aqui uma outra frase. Aqui. A bobina de disparo e o contato auxiliar permite que o disjuntor seja é, é, comandado ou monitorado por meio de um uma rede é, industrial aqui vide Capítulo sobre é, CLP. CLP. OK. Joia. Aqui está. Vamos lá. Então aqui ó, você tem os parafusinhos que é para você retirar essa tampa. Aqui, ó, aqui está a tampinha frontal. Aqui está a manopla de três posições. Aqui, ó, ajustes finos. É, é, geralmente, aqui, é, é, quando é assim, nós temos dois comandos aqui. Um, é, é, aqui, ó, um deles aqui ó, é o ajuste fino, o outro é o ajuste grosso. Aqui, ó. É, mas não dá para ler aqui, infelizmente. Então, aqui, ó, nós temos aqui na cor laranja aqui, ó, os dois acessórios. Aqui, ó. Um deles é a bobina, o outro é o SPST. Acho que esse daqui é o SPST a chavinha aqui. E esse daqui deve ser a bobina, pelo que me parece. Aqui está o outro modelo aqui. Aqui é o ICU, né, corrente de curto circuito em que 42 kA, olha só. Aí o ICS, aqui a gente já falou sobre isso, né, a diferença entre ICU e ICS. Aqui, ó, esse daqui é, parece um motorzinho, né, mas não, né? é a bobina para disparar a distância. E aqui a chavinha, SPST. Coloca aqui dos dois lados. Tem esses dois slots aqui. Opcionais. Então, aqui, olhando de perto. Só que aqui não está não cabendo aqui, em lugar nenhum. Aqui. Vamos lá. Então, aqui, a bobina de disparo, que parece um motorzinho, mas não é. Tem uma molinha aqui, ó. Para manter ele sempre na posição de relaxamento. Aqui, a bobina. Esse daqui é. é, é faz o um movimento de, de, nesse eixo aqui ó nesse sentido aqui faz nesse outro sentido aqui ó são duas opções aqui ok aqui também outro modelo aqui então não dá para saber que quem que é a chavinha quem que é a bobina não dá para saber aqui ó a, essa daqui que é a, a manopla externa aqui não sem cartão daqui, ó você parafusa ele aqui aí você pode fazer o, o o, o, o acionamento aqui ó externamente que eu tenho off trip aqui ok e aqui ó esse encaixe aqui aqui para você poder colocar os fios aqui com maior segurança então esse aqui, aqui tem quatro tipos de acessório ok aqui a manopla acionamento rotativo manual aqui e, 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 externo aqui né então ele fica para cima da, da tampa né? do painel. Então o, o disjuntor propriamente dito fica escondido. Agora vamos para o último tipo de disjuntor. Que é o disjuntor aberto. Que é o mais poderoso de todos. O disjuntor de caixa aberta. É o LVPCB, Low Voltage Power Circuit Breakers. Ele é microprocessado, então é caro pra caramba. Uma fortuna permite que seja feita a manutenção nas suas partes internas. Também é para baixa tensão. É classe B, seletivos não limitadores de corrente. Então já não é mais classe A. E é preciso manipular a alavanca de carregamento várias vezes até que a mola de desarme seja totalmente carregada, é porque a, a força da mola é muito grande aqui, né? É, vamos ver aqui. É, é usada uma mola de grande potência para maximizar a extinção do arco. Então é uma mola muito forte. Então você tem que fazer vários é, giros aqui na alavanca aqui para conseguir carregar totalmente a mola aqui. É, existe uma janela com o nome Spring indicando o carregamento da mola. Spring em inglês significa mola. Quando a mola está totalmente carregada, a janela apresenta a indicação Charged. Então a mola é carregada com energia potencial. MEU Pessoal, vamos fazer um intervalinho. Eu, eu até é, é, devia ter feito um intervalinho antes, no meio da aula, mas acabei esquecendo. Vamos tomar um café aqui, dar uma esticada no corpo. Então daqui a pouquinho nós retornamos. Então não vão embora, continuem aí. Estamos de volta. Vamos ligar aqui o microfone, vamos desligar aqui a música. Vamos retornar aqui a câmera. OK, vamos desligar aqui o clipe. Vamos retomar aqui. Vamos só dar uma olhadinha que está tudo funcionando. Ok. Vamos virar a página. Vamos ver aqui. Aqui. A mola é, ca... é carregada com energia potencial elástica. Ok, oh, aqui, ficou aqui em cima. Por que, que o raio também voltou lá para cima? Somente é possível acionar o botão de fechamento dos contatos de na posição on quando a mola está totalmente carregada. A mola precisa estar parcial, é, totalmente carregada porque isso implica em um chaveamento rápido, reduzindo o tempo de ocorrência do arco voltaico. Os três Tipos de molas dentro do mesmo disjuntor Aqui. São aqui a mola de fechamento, a mola de compreensão. É, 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 parece que era isso aqui mesmo, não era compressão, era compreensão mesmo, não entendi porquê. Isso aqui é uma por fase. E a mola de disparo aqui é uma para as três fases. Então, isso daqui é, é, é a principal aqui. Uh, vamos ver aqui. Uh, aqui. Vamos lá. Aqui nós temos as fotos de alguns modelos. E é, é muito caro mesmo. Aqui são vários milhares de reais, cada um desses aqui. E é, é, é o tamanho aqui de um. É, Com o que a gente pode comparar isso aqui? Com aqueles, é, o tamanho de aqueles é, engradados SEASA, por exemplo, ou é um, uma, um cesto de lixo, é, é mais ou menos esse tamanho, Ele é bem pesado também. E eles são microprocessados, microcontrolados. Tem aqui um display: esse, esse, esse aqui tem um display de LCD, esse aqui é um display de LED, aqui é um display colorido, até olha só. Então, é até um sistema é, computadorizado de, de repente aqui um microcontrolador é, microprocessador aqui então geralmente esses fabricantes até mesmo oferecem cursos então a sua empresa compra um desses e a, junto com o, o custo vem ali é um, um, um sistema de treinamento então você manda o técnico lá para a sede da empresa ele vai fazer o curso para usar isso aqui de tão complicado que é então aqui, vejamos, aqui ó... Aqui eu tenho as botoeiras aqui, aqui externamente, aqui. Aqui ó, tem é Open, Close, aqui é Open, abrir, abrir a tampa. Olha quantos comandos, pessoal. Não é nada trivial, hein? Isso aqui é um vídeo que está no YouTube, que é tudo sobre disjuntor Siemens. Disjuntor de caixa moldada e disjuntor aberto. É, esse aqui foi o único vídeo que eu encontrei, então é, existe muito pouco material na internet sobre esse tipo de disjuntor as referências bibliográficas são muito escassas aqui também eu tive dificuldade para encontrar essas imagens aqui ó, está a alavanca de carregamento então você tem que ficar aqui ó, subindo e descendo várias vezes aqui ó. de modo que com as catracas que existem aqui a mola vai sendo tensionada esse daqui é a manopla de liga e desliga do, do disjuntor vamos lá Vamos ver aqui, deixa eu só dar uma olhadinha aqui se não faltou alguma coisa aqui em cima. Aqui vamos dar uma ajeitada. E também foi muito difícil conseguir ver por dentro, esse daqui, olhar as molas. É, com muita pesquisa aqui, eu consegui só essa foto aqui. A única foto que eu encontrei aqui, mostrando aqui as molas. Então, essa daqui, ó, eu imagino que seja a mola de disparo a principal, que é uma para as três fases. Aqui é aquela mola individual, que eu esqueci o nome aqui, vamos ver aqui, a mola de compreensão, que é uma por fase. E eu só encontrei a foto aqui, eu não, não encontrei explicações sobre o porquê das coisas aqui, nada. Então, realmente é, é difícil ah, juntar material sobre isso. Agora, os acessórios do, do disjuntor aberto, aqui, ó, vamos aqui também. Psss. É... Aqui, pegar aqui, o Pincel aqui... Bobina de disparo... E desligamento da distância... E motor para carregamento da bola. Então, ao invés de ficar lidando com essa alavanca aqui... Fazendo um exercício ali de bíceps e tríceps... Tem um motorzinho aqui, ó... Cadê aqui? Essa daqui é a, é a bobina de disparo aqui, isso aqui é a bobina de disparo para disparo a distância e aqui é o um motorzinho o um motorzinho aqui que faz o carregamento da, da mola então as opções aqui é fixo e extraível ok, não vou, eu não vou entrar em detalhes, não. também porque isso daqui é, a, a, a probabilidade de, de que algum aluno aqui Nosso vá trabalhar com isso daqui é pequena né? Porque isso daqui realmente é algo é, De elite, vamos dizer assim Elite da engenharia elétrica Agora vamos ver aqui os disjuntores de média tensão Não sei porque tem esse, isso aqui Vamos ver aqui Vamos por média e alta tensão, né? Ah, essa norma aqui foi cancelada. O Brasil tem adotado aqui as normas internacionais. Ao invés de usar normas próprias. Então essa daqui foi... Entrou em vigor. Cadê a data? Bom, também é antigo pra caramba. Em 87. Algum de vocês era, era nascido? Nessa época aí. Ok, eu não encontrei A, a, a norma correta. Não, não consegui localizar. Mas vamos ver aqui. Ó, nós temos o disjuntor a vácuo. Então tem esse cilindro aqui. Agora fica a pergunta. Será que esse cilindro aí não é isso que está aqui? Será que isso aqui também ó, não é o um sistema de vácuo? Pode ser, mas eu não encontrei nenhum texto abordando esse assunto. Então isso aqui é apenas uma mera especulação. Vamos lá. Uh, vamos ver aqui, ó. Então aqui é os contatos. Ah, não, eu não vou ficar lendo isso aqui não. Vou terminar o terminal móvel, ok. Isso aqui é, é muito avançado pra gente aqui. Não vamos tentar nesse mérito não. Aqui nós temos alguns exemplos aqui, ó, de disjuntores aqui. Isso aqui tem, tem, esse, tem essa caixa fechada aqui. Ó. Ok, tem vários aí. Aqui, dá para ver aqui ó, os lingotes aqui para condução. Então a corrente é muito alta mesmo. Né? Aqui a gente já viu a foto disso aqui. Isso aqui é uma sala de aula de alguma escola de, de, de instalações elétricas. Então aqui está o disjuntor. Aqui mas a gente não vai entrar nesse método não, porque isso aqui já é muito avançado aqui. Para nós, não é a nossa intenção Só que seria voltado para a engenharia elétrica Até que tem bastante foto aqui hein? Opa Cadê o raio aqui? Vamos tentar colocar o raio Aqui são as câmaras de vácuo né? Imaginamos aqui é Onde a corrente elétrica passa Então recomendo não chegar perto disso Deixa eu só ver um negócio aqui Aqui também as câmaras de vácuo. Não sei, parece que isso aqui é um acrílico, não sei. De proteção. Acho que para não ocorrer arco voltaico, será que é isso? Pode ser. Mas olha só, hein. É uma imagem assustadora, hein. Mesmo desligado, é um pouco preocupante chegar perto disso, hein. Olha só. Mas isso aqui é um assunto bem vasto, bem amplo. E não vamos entrar nesta seara aqui. Olha só que loucura, hein, pessoal? Só que é na na hora da instalação aqui. Olha lá os caras trabalhando ali. É realmente tem que ter preparo, né? Tem que ter treinamento, instrução, né? Não é qualquer novato que vai sair trabalhando com isso daqui, né? Não é mesmo. Mas tá aí. Pelo menos as fotos vocês viram. Então não sei se vocês sabem como é que é visualmente aí o negócio. Acho que agora acabou. É. Terminamos aqui. Vamos só dar mais uma página aqui para ficar um número par aqui. Então 24 páginas. Então concluímos aqui o assunto dos disjuntores termomagnéticos. Na próxima aula vamos ver aí um tipo especial de disjuntor. Mas vamos então ficando por aqui, pessoal, e nos encontramos na próxima aula. Até mais, pessoal. Tchau.